temos como premissa que saúde mental é direito de todos, né? A campanha do Setembro Amarelo esse ano, ela vem como tema principal valorização da vida, né? Então, esse ano nós vamos falar sobre prevenção e a importância de sempre estar procurando ajuda quando nós nos sentimos adoecidos mentalmente. A importância é manter a nossa saúde mental em dia, né? Nós precisamos entender que se cuidar e cuidar do outro faz parte, mas primeiro a gente precisa se cuidar. Então a saúde mental vem este ano, né, com a ação Se Precisar, Peça Ajuda. É escola, é dentro de casa, é dentro da sociedade, seja onde for, existem pessoas que necessitam de auxílio e nós temos que estar preparado ou nos preparando para acolher essas pessoas também.